E para a Jornada Mundial da Juventude foi reforçada a fiscalização de passageiros, bagagens e cargas nos aeroportos e postos de fronteiras. A ideia é evitar a entrada de produtos de origem animal e vegetal sem certificação sanitária. Sobre esse assunto, a gente conversa agora com a repórter Graziela Mendonça. Boa noite, Graziela. Boa noite, Renata. A fiscalização já está mais intensa nos aeroportos desde a última sexta-feira, dia 12. O Ministério da Agricultura aumentou o número de fiscais e agentes nos aeroportos do Rio de Janeiro e de outros estados. Sobre esse assunto, eu converso agora com Mirella Ait, do Ministério da Agricultura. Boa noite, Mirella. Por que esse aumento na fiscalização durante a Jornada Mundial da Juventude? Boa noite. É importante essa divulgação porque as pessoas conheçam as regras da Vigilância Agropecuária Internacional. Então, além do reforço nos aeroportos, nós reforçamos também a fiscalização nas fronteiras, em razão de que, como o Papa é argentino, estamos esperando agora um fluxo muito maior de turistas vindo por via rodoviária. Então, nós estamos com um efetivo maior de aproximadamente entre 80 e 100 servidores que estão ajudando na fiscalização de bagagem de passageiros internacionais. E como vai funcionar essa operação de fiscalização? Na verdade, o aumento do efetivo é justamente para que a gente tenha uma maior agilidade, para que não se delongue muito os procedimentos de aduaneiros nas fronteiras e também nos aeroportos. Então, a gente está buscando sempre procurar produtos que não podem ingressar no Brasil. Certo. E quais são esses produtos que precisam de uma autorização especial para entrar no Brasil? São produtos de origem vegetal ou origem animal que requerem autorização prévia de importação ou certificação fitossanitária, no caso do produto de origem vegetal, ou certificação sanitária, no caso do produto de origem animal. Dentre esses produtos que estão sujeitos a essas regras, nós temos na área vegetal flores, sementes, mudas de plantas. E da área animal nós temos os produtos lácteos, que são queijos, inclusive o doce de leite também, e alguns produtos cárneos e mesmo enlatados e industrializados. Muito obrigada pela sua entrevista. Lembrando que a lista dos produtos que precisam de autorização para entrar no Brasil estão no site do Ministério da Agricultura. Renata.